Como o nosso quarto de casal foi do neutro sem graça para digno de capa de revista. A gente vai fazer o painel ripado desse quarto aqui. É muito difícil, mas que vai ficar... Eita, incrível. Vai ter na vertical, vai ter na horizontal, vai ter na diagonal. A gente escolheu esse tom de nogueira natural. A gente começou discutindo de quem foi a ideia de fazer um mosaico mesmo. Reclama de mim, mas a gente é uma dupla perfeita. Uhum. Você com suas capacidades manuais e eu com a minha visão espacial. Você vai querer continuar o desenho nessa diagonal? Não, gente. É mosaico. Não pode ficar nada repetido, tudo diferente. Olha aí, tá mais fácil do que eu achei que seria. Claro, né? Você tá deitado, né? Não tô deitado, é o ângulo bom pra eu ir te direcionando, entendeu? 6 da manhã e o Marco tá aqui me ajudando a vigiar o trabalho do Robert. Você quer colar na parede? É! É? Claro! Adoro pular! Adora pular! Agora a gente tá tendo que aplicar tudo que a gente aprendeu de geometria na faculdade. Pra conseguir raciocinar esses ângulos aqui, Deus. Cara. Olha, mas quanto mais a gente deixava a nossa criatividade fluir, mais extraordinário o negócio ia ficando. E se liga só nesse produto final. E apesar do desafio que a gente se colocou, o acabamento ficou excelente. O melhor de tudo, pronto em apenas 24 horas. Já me conta aqui, teria coragem de fazer na sua casa?